ano cansado disso tudo, mano. De trabalhar, de dormir nessa jossa, de te aturar, de comer mal. Eu tô farto. Eu estudei, eu posso alguma coisa na puta da vida. Ai, ai, como a bicha tá nervosa. Já chega, Paco, por favor, para. Tá nervosinha. Para, Paco. Para você de chorar, cara. Para de chorar, vai. Para de chorar, cara. Para de chorar. Assim, igual de choro. Não gosto de choradeira de bicha, não. Não gosto de droga de vida, se dane, cara. Dá um tiro nos cornos aqui, ó. Pega essa arma aqui, ó. Se mata. Ou aponta pra cara de algum filho da puta desses que eu dou por aí e toma o que você quiser, pô. Mas não quero mais escutar choradeira, não. Nunca mais, pô. Você tem razão. O que tem que ser é... Pra mim tem escolha. Ô, o que é? Esse revólver não tem bala, não. Eu sei. Mas é fácil colocar uma bala nele. Ô, o que você vai fazer? Eu tô pensando. Você vai se matar, Tony? Você vai se matar? Vai acabar com você mesmo? Eu vou acabar com você, Paco. E comigo por quê? Eu não te fiz nada? Você disse que eu era bicha. Pô, eu tava zoando, caralho. Era brincadeira. Acontece que a sua brincadeira me enche o saco. Pô, mas você não gosta, a gente me enche a brincadeira e pronto, caralho. Que é isso? Você é muito chato, Paco. Eu tô te falando, juro por Deus que corta essa onda, mano, eu juro. Eu também preciso de um sapato que eu tenho um certo mundo. O meu inseto, a gente troca de sapato, Tony, a gente troca. Eu não preciso disso, Paco. Troca, caralho. Paco, eu vou dar o belo pra cara de algum filho da puta, ele virou água, só que... Poxa, Tony, você sempre foi o cara legal, você sempre foi o parceirão, vai fazer papelão público agora, né, meu? Paco, você é um monte de merda. Você fede, você é nojento. Você quer me gozar, né, Tony? Eu vou acabar com a sua raça, vagabundo. Puxa, Tony, meu. Vai se acabar aqui, cara. Acabou, né, caralho? Se apagou. Foi pras picas. Por que você não ri agora, hein, bichona? Por que você não ri? Eu tô cagando de rir de você, bicha louca. Eu até danço de alegria. Eu sou Tonho. O perigoso.
Malpacas!